con el pecho acelerado y una sonrisa que delata mi corazón enamorado. Vengo con la felicidad cuesta y junto a ello traigo un beso que me dé un sí de respuesta. Vengo con una maleta llena de canciones que escribí para desahogar en todo este amor. Me tiene loco. Se eu falar pra você que eu vim falar sobre a Rosa Blanco, você me escuta? O que houve, Fausto? Nada. E você fora da minha casa. Por favor, Fausto, nós viemos em missão de paz. Decidi acompanhar o Maximiliano justamente para não acontecer isto. Pois fez muito mal. Porque se você traz meus inimigos aqui, automaticamente você se torna um deles. Eu só quero saber se você conhece a Rosa Blanco. Não. E agora, saia da minha casa antes que eu perca o resto da paciência que ainda tenho e comece a redecorar as paredes da minha sala com o cérebro de vocês. É, sim, eu conheço. Você não conhece ninguém. Essa é uma conversa de homens. Então saia. Sai daqui, Patrícia. Ei, Fausto, não tem necessidade de ficar assim. O Maximiliano não desrespeitou você. Simplesmente veio te perguntar se você sabe alguma coisa sobre Rosa Blanca, só isso. Por acaso, minha casa é posto de informação ou repartição pública? Eu não conheço a Rosa Blanco. Eu nunca escutei esse nome. Eu não sei por quê ou para que vocês a procuram. Então, me faça o favor e saiam da minha casa. Com razão, a minha família te detesta. Fausto, por favor. Fausto, por favor. Por favor, Maximiliano, por favor. Camila, de onde você tirou esse nome? Madre, não se faça de desentendida, porque isso a senhora não é. Eu apenas estou perguntando se a minha mãe se chama Rosa Blanco. Sim ou não? Não, não sei, filha, não sei. A verdade é que eu não me lembro. Eu gostaria, filha, de te ajudar a encontrar a sua mãe, mas... Você sabe como anda a minha memória? Madre, eu não estou pedindo o número da identidade da minha mãe. Eu só lhe estou perguntando se ela se chama Rosa Blanco ou não. É só isso. Da onde você tirou esse nome? De onde você tirou que sua mãe poderia se chamar Rosa Blanco? Eu ouvi o senhor Ezequiel pedir ao Max pra procurar uma mulher que se chamava Rosa Blanco. Então aí me deu um estalo e pensei, claro, se eu me chamo Isabel Blanco, então minha mãe pode muito bem se chamar... Sim, claro, Rosa Blanco. Também pode se chamar Luísa Blanco... Ou Cláudia Blanco, ou Lorena, ou o quê? Maria, Petra? Filha, existem milhões de mulheres com o sobrenome Blanco. Mas isso não quer dizer que todas estejam ligadas à sua mãe. Além disso, Camila, pelo simples fato desse senhor falar nesse nome pra você, você já pensa que é sua mãe? Saia daqui. Que esse assunto é entre seu irmão Sebastian e eu. Mas, pai, por favor. Eu já mandei sair! Por acaso, tô falando chinês? Não precisa falar desse jeito, pai. Não, tudo bem. Eu mereço isso. Pela falta de respeito. Licença. Essa é a parte ruim de ter um filho doente. Nasce burro e o cérebro acaba murchando. Agora você vai me dizer. Por que você está usando essa porcaria dessa saia? Parece que foi o seu cérebro que murchou, né, papai? Não é óbvio que sou sacerdote? E quem que foi que deu permissão a você pra virar um padre? Eu não precisei da permissão de ninguém. Só precisava da minha vocação e fé. Mas eu paguei pra que você fosse um advogado. E não um lacaio de Deus que usa... saia por covardia. E o senhor acha que eu me tornei padre por covardia, pai?
Então me diga, de quem eu tenho medo? Do senhor, não. Pelo senhor, eu tenho amor e respeito, mas não tenho medo de você, papai. Eu virei padre porque senti o chamado de Deus. Acredite que eu não me arrependo. Mas agora vai sentir o chamado do sangue. Porque agora sua família precisa de você mais do que nunca. Então vai. Tira esses trapos todos. E se dedica à mascarada. De todas estas flores, a mais bela é você. Que brega e comum. É o melhor que você pode fazer? Nunca tinha visto uma beleza tão exótica em uma mulher e não saber como dizer. Você causa o mesmo efeito de qualquer uma dessas flores. Dá vontade de tê-las para o resto da vida porque são lindas. E cheiram bem. E porque suas cores são perfeitas. Não parecem reais. Mas eu sim sou real, então continue praticando. Você exige originalidade, mas as suas respostas são bem comuns. Não me responsabilizo se depois de hoje eu te entregar as minhas manhãs e fizermos um passeio pelo céu. E claro, isso se não tiver medo de altura. E eu não te digo o que mais passa pela minha mente, porque eu acho que é um pecado. Você tirou isso de uma canção ou de um poema? Juntei os dois rapidamente, porque gostou? Eu posso falar em inglês, francês, italiano e atropelando em alemão. Você quer que eu repita? Ou basta fixarmos nossos olhares e que eles falem por si? Qué bonito como todo lo cambiaste de repente. Cuando el mundo yo sentía que encima se me caía. Qué ironía como en casa. Agora não, Patrícia. Me deixa só. Outra vez, essas sombras aparecem nas nossas vidas. Por quê? Não é o Max que quer saber da Rosa Blanco, mas sim o Ezequiel. Mas vai ter que procurar em outro lugar, porque aqui não vai conseguir descobrir nada, e muito menos de você. Mas por que Ezequiel está interessado na Rosa Blanco, depois de todos esses anos? Ezequiel sabe muito bem quem é Rosa Blanco e tudo o que aconteceu com ela. Mas ele não sabe onde ela está. E muito menos sabe se ela está viva ou... Ou o quê? Ou é ela quem manda as coroas de flores todos os anos. É isso que Ezequiel quer descobrir. Mas se é ela, se é a Rosa Blanco quem manda as coroas do enlutado, então ela está viva. Madre, eu pareço uma bolinha de ping-pong. De um lado para o outro, sem conseguir resposta. Estou mais perdida que cachorro em dia de mudança. Filha, se eu soubesse algo sobre sua mãe, eu te falaria. Mas eu não sei nada. Por favor, não me faça eu me sentir pior. A senhora acha que eu estou exagerando com essa busca pela minha mãe? Hã? Me diga honestamente. A senhora acredita que eu estou perdendo meu tempo procurando pela pessoa que me abandonou? Não, filha. Você tem todo o direito do mundo em procurar sua mãe e encontrar todas as respostas que você tanto precisa. Mas eu tenho medo. Eu tenho medo. Que caso consiga, tenha uma grande decepção. Então a senhora sabe de alguma coisa? Porque como a senhora sabe que eu vou me decepcionar? Me diga tudo o que sabe, por favor, madre querida, bela, preciosa, filha, linda, por filha, favor. Filha, eu digo isso porque já criei muitas crianças. Crianças que Deus colocou aqui, nas minhas mãos e no meu caminho. E que quando os pais aparecem, a reação não é tão bonita como elas sonharam. Filha, creia em mim. Tenho medo que você encontre sua mãe e que tenha uma grande desilusão. Camila, é a única coisa que eu quero é que não sofra mais do que já sofreu, filha. Bem, madre, mas... Mas pra que eu tenho a senhora? Se eu sofrer, quem vai me confortar melhor do que a minha querida Madre Isabel? Ah!
Aqui está minha batina. O senhor acha que é a roupa que sustenta minha fé? Não. Ela vem do amor que eu sinto por Deus. E nada e nem ninguém me fará mudar de ideia, muito menos o senhor. O que mais me dá raiva é esse tonzinho de desafio que você tem comigo. Como se fosse mais que eu. Isso não se trata de uma luta de poderes, pai. Por que você se sente desafiado? Porque pela primeira vez alguém se atreve a desafiá-lo e a contradizê-lo. Não. Não. Eu mesmo tomei essa decisão. Não! Eu paguei pra você se formar como advogado. Não para que se tornasse algo que eu jamais pagaria. Você me enganou. Porque você força os seus filhos a fazer isso. A mentir pra você. Eles têm medo em vez de respeito e vai ser sempre assim enquanto o senhor não mudar, pai. Os seus filhos e a Júlia vão preferir fazer tudo pelas suas costas antes de contar algo. Mas quando se trata de pedir dinheiro, nenhum de vocês tem medo. Nem mesmo você. Olha, pai, eu não preciso do seu dinheiro. Eu fiz votos de pobreza. Hoje mesmo eu me coloco à disposição dos americanos. Você vai se colocar à disposição da mascarada. A empresa que seu pai fundou para você e para os seus irmãos. E eu espero que quando eu voltar, você já esteja vestido como um homem. Podemos ficar nos olhando pelo resto do ano, mas pelo menos me diz seu nome. Que pegajoso. Sou Júlia Lopes Mendes. Depois do nome, vem o número de telefone. Você é louco? Eu não dou meu telefone pra nenhum estranho. E muito menos se me assedia e me fala palavras bregas e rebuscadas. Eu me chamo José Antônio Pérez. Muito prazer. O louco, apaixonado, brega e assediador já tem nome. Ou seja, não sou mais um estranho. E como já me conhece, pode me dar seu telefone. Nem pensar, bobinho. Júlia, já está tudo pronto. Já vou pagar, Otávia. Vamos, Otávia, já paguei. Júlia Lopes Mendes. Ainda bem que ela não ia dar o telefone para um estranho. Ai, meu amor, como foi com Fausto? Mais ou menos. Na verdade, não conseguimos muito. Tentamos resolver isso com as famílias, entre as famílias, mas é impossível. Ah, tá. Papai, deixa de cena, tá bom? Ezequiel Lopes Mendes, nunca. Ele jamais enviaria um Max para curvar-se aos seus inimigos. Muito menos para pedir paz. Por favor, fale. O que realmente foram fazer na casa dos Aragão da Rosa? Ezequiel mandou o Max descobrir tudo sobre uma mulher chamada Rosa Blanco. E justamente quem conhece essa mulher é o Fausto. Mas nem sequer bem chegamos à sua casa, ele nos expulsou. Inclusive, ameaçou descarregar o revólver no Max se não fôssemos embora imediatamente. E honestamente, não fizemos nada. Ai, mas eu não entendo por que se odeiam tanto. É um ódio cego. Ameaças vêm, ameaças vão, gente ferida. Ai, não, não. Como podem viver assim? Mas isso conta muito a favor dele. Significa que ele, além de ser milionário, também é corajoso. Eu gosto disso. É por este caminho que eu vou atacar, pra ver se finalmente eu o conquisto. Vocês estão vendo? Estão vendo tudo o que eu tenho que fazer pra recuperar o status dessa família? Agora me fala, papai. O que, que o senhor está fazendo pra nos livrar da falência? Bom dia. Como vai? Bem, descobriu alguma coisa sobre a Rosa Blanco? Não. Nada ainda. Bem, eu falei com a Madre Isabel para ver se ela conhecia esse nome, mas nada. Eu acho que ela sabe de alguma coisa, mas colocou um cadeado na boca e jogou a chave fora. Tudo o que me diz é que não se lembra como se chama minha mãe. É um absurdo você pensar que essa tal de Rosa, com sobrenome Blanco, possa ser sua mãe.
Ah, não. Você também vai ficar como a Sueli e a Madre Isabel? Será que eu tenho uma placa pregada na minha testa que diz perca as esperanças aqui? Não é isso. O que acontece é que eu não quero que você crie expectativas sobre algo que talvez possa ser apenas uma suposição sua. Como acordou a minha bravinha? A bravinha está sempre brava, Sr. Ezequiel. Portanto, muito cuidado e não deixe sua mão solta. Se todas as mulheres fossem como você, não haveria tanta gente inútil nas ruas. E falando de gente inútil, Max, o que descobriu da Rosa Blanco? Bem, eu sei que estou sobrando, então. Com licença. Eu fui com o Luciano na casa do Fausto, mas ele me disse que não sabe nada dessa mulher. Mas assim que eu falei o nome dela, ele me expulsou da casa dele e me ameaçou. Ah, você foi? Isso sim. É desse jeito que eu gosto. Que um filho meu se comporte corajoso como seu pai. Mas percebi que a esposa dele, Patrícia, sabe de algo. Estava prestes a me dizer alguma coisa, mas o Fausto interrompeu imediatamente. E ficou claro que ela tem pavor do marido. Nós temos que encontrá-la sozinha. Quero dizer, sem ninguém por perto dela e mais nada. Para conversar melhor com ela. Pai, por que está procurando essa mulher? No dia que eu tiver que dar alguma explicação para um filho meu, é porque estou a ponto de ver a cara de São Pedro. A única coisa que eu posso te dizer é que ela está ligada à família Aragão da Rosa. Nada mais. Só procure por essa mulher. E pronto. O que significa isso? É pra levantar o seu ânimo. Eu não gosto de te ver assim, tão triste e preocupada, Amélia. Bom, me ajuda com isso, toma. Não. Me deixa bem longe dos negócios da família. Isso não combina comigo. Quanto mais longe eu ficar dessa empresa, melhor será. A propósito, os Lopes Mendes são apenas de uma família? Quero dizer, todos aqueles com este sobrenome são da mesma família? Sim, pertence à mesma família. Por quê? Não pode ser. Deve existir outra pessoa com esse sobrenome na cidade. O que aconteceu, Gregório? Comigo? Não. Não, nada. Quero apenas saber mais dessa família. Quero saber mais sobre essa guerra absurda que existe entre nós e eles. Você pode ter ficado muito tempo fora, mas você não me engana. Quem você encontrou dessa família? Vem com alegria, Senhor. Cantando, vem com alegria, Senhor. Os que caminham pela vida, Senhor. Semeando tua paz e amor. Crianças, uma pausa. Vamos fazer uma pausa. Deve ser muito grave o que vai me dizer, madre, para interromper a aula. Camila sabe o nome inteiro de sua mãe. Ela escutou o Sr. Ezequiel dizer e começou a ligar os pontos. Eu acho que isso é um plano divino, sabe, padre? Camila sabe que sua mãe é a Rosa Blanco. Mas enquanto nós não confirmarmos, ela pode achar o que quiser. E mais rosas brancos existem aos montes. Mas agora, madre, se você não controlar seus nervos, a responsabilidade será sua se a Camila descobrir toda a verdade. Você precisa assinar esses papéis. São contratos jurídicos para a fundação. A propósito, eu soube que você foi à casa dos Aragão da Rosa para tentar finalmente fazer as pazes entre as famílias, né? Bem, não sei se selei a paz ou aumentei a guerra. Porque eu não me saí muito bem. Bem, Max, é que o seu papai também é muito orgulhoso. Orgulhoso e sem noção. Você acredita que ele me disse ontem? Mas por quê? Porque eu não me casava com você. Que loucura. Loucura por quê? Você é uma mulher muito bonita, inteligente. E pode casar quando quiser. Quero dizer, ao menos que não a deixe. Não existe ninguém que não me deixe, Max. Não tenho namorado,
e muito menos pretendente. Que tentação. Eu não vou perguntar pra quem eu sou uma tentação. Eu prefiro imaginar. É só curiosidade, Amélia. Eu quero saber mais sobre essa encrenca entre nós e os Lopes Mendes. O Roger me disse que o pai dele foi morto por um Lopes Mendes e que sua mãe morreu na miséria depois que o marido morreu. Então eu entendo o ódio que a família tem por eles, mas não compartilho. Embora eu saiba, nem todos os Lopes Mendes são santos. Se formos falar em demônios, nosso pai tentou matar um deles e estava disposto a dar uma surra no seu Sebastian. As coisas não podem ser resolvidas assim? Eles deveriam ter chamado a polícia, processá-los, ter conseguido prova suficiente para condenar o assassino do meu tio? Deve existir algo a mais. Sim. Roger me disse que tudo isso começou por causa de uma mulher. Ele não sabe quem ela é, mas a verdade é que ela é grande culpada por nós vivermos essa grande tragédia. Espero que essa história não se repita nem comigo, nem com você. Eu conheci alguém nessa família e quero continuar me encontrando com ela. Ela se chama Ju. Isso é uma porcaria! Isso é um trabalho de principiantes! Esse não é o conceito que a minha filha tinha do seu trabalho! Então pegue todo esse lixo e saia daqui! Saia daqui agora mesmo! Vá! Se você me fazer algo assim, em primeiro lugar, vou ficar furiosa. Segundo, eu deixo sua bagunça aí. E em terceiro lugar, eu vou embora. Porque ninguém vai me humilhar dessa maneira. Esse rapaz não merecia seus gritos, senhor Ezequiel. Se esse incompetente aí fosse uma mulher e tivesse a metade da sua beleza, deixaria ele fazer o que quisesse. Mas fala. O que veio me pedir agora? Quero saber quem é Rosa Blanco. Aí vengo com um milhar de promessas. Vengo com as ganas que jamais havia tenido. Olha, filha. Você pode ter a minha simpatia. Mas isso não significa que eu goste de brincadeiras de mau gosto. Eu não estou brincando, senhor Ezequiel. Eu escutei perfeitamente quando o senhor pediu para o Max descobrir mais sobre essa mulher. E? Eu posso pedir para meu filho descobrir qualquer coisa que eu quiser. Não seja inconveniente. E não se intrometa nos assuntos dos outros. Mas ainda não me respondeu. E nem vou responder. Você não vai me dizer o que eu tenho que fazer. Eu não gosto de garotas intrometidas e desrespeitosas, por mais bonitas que sejam. E pra que você quer saber isso? Pra nada. Depois de levar essa bronca, nada mais importa. Até logo. Sebastian, ser padre é o que te faz feliz? Então seja, porque a sua felicidade é a alegria de todos que te amam. E o nosso pai concordou que você seja padre? Bem, sua reação foi como imaginei. Ele quer que eu tire a batina e me envolva com algumas modelos. Bem, não tem problema. Pode passá-las pra mim. Xavier, como você é safado? Olha, Sebas, como você lida com isso? Eu digo isso porque você é homem. Mesmo que eu não use a batina e use shorts e camiseta, a minha vida continua dedicada a Deus. Eu sou padre porque quero ser. E isso é o suficiente para controlar qualquer instinto carnal. E eu estou completamente de acordo. E tenho certeza que até o Xavier, que é o ateu da família, vai estar na igreja quando você celebrar a missa. E apesar de todas as coisas que faz o Ezequiel, eu estou feliz. Feliz porque vocês são unidos. Bem, chega. Chega de trabalho por hoje. Vamos dar uma saída, tá bom? Vamos, Max. Vamos beber alguma coisa, assim nos distraímos, pensamos em outra coisa. Nem tudo pode ser trabalho, trabalho e mais trabalho, hum? Sabe de uma coisa? Você tem razão. Passo o dia inteiro trabalhando neste computador. Tá bem, senhor, então? Deixe tudo nas minhas mãos. Eu vou te levar para um lugar onde você possa relaxar e esquecer que o mundo existe. Ok. Aceito. Mas só se você me tratar com carinho. E com cuidado.
Pode contar com isso. Combinado? Camila? Aconteceu alguma coisa? Eu vim pra... pra dizer... Nada. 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 Por favor, Grigório, se afasta da Júlia. A mesma coisa que o pai ia fazer com Sebastião por se encontrar comigo, o Ezequiel fará com você se souber que conheceu a filha dele e se apaixonou. Me fala, como aconteceu isso? Ela estava com uma mulher toda amargurada. Mas foi o momento perfeito, Amélia. Eu estava comprando esse presente pra você e a encontrei. E ela te falou o nome dela? Sim, ela me disse que seu sobrenome era Lopes e Mendes. Eu disse que me chamava José Antônio Pérez. Foi a primeira coisa que passou pela minha cabeça. Eu achei que fosse melhor assim, porque ela é da família de... desse senhor que nosso pai odeia tanto, aí inventei esse nome. Ai, por favor, Gregório, se esquece da Júlia. Não liga pra ela. Irmão, vou guardar esse segredo, porque se o nosso pai descobrir isso, vamos ter outro problema. E por que você foi ver o Sebastião? Isso é diferente. É a mesma coisa. Eu não acredito em coincidências, eu acredito em destino. Então, se o meu caminho cruzou com a Júlia, é porque eu precisava conhecê-la. E a única solução pra acabar com essa briga é fazer amor e não guerra. Obrigado. Por que você tá tão alegre, Júlia? Eu? Estou normal. Normal? O que acontece é que hoje ela conheceu um garoto. Você percebeu, Otávia? Júlia. Se o papai não aprovar, não crie ilusões, ok? Ah, não dê ouvidos ao Leandro. É por isso que ele sempre está sozinho. Aprenda comigo. Como nosso pai não quer que eu me case porque nenhuma das mulheres que eu trago lhe aprova, eu me aproveito disso e vou testando o mercado até que encontre uma que seja do agrado do senhor Ezequiel. Sim, claro. E continua testando as modelinhas da mascarada, que são justamente as mulheres que seu pai desaprova para formar família. Claro, Otávio. Se eu trouxer uma que ele aprova, com certeza acaba minha vida de solteiro. E mais, ser filho de Ezequiel Lopes Mendes faz com que as mulheres nos queiram muito. E isso não pode deixar de aproveitar. Tio, soube que o Xavier já recebeu alta. Aquele idiota deve estar em casa. E o que você tem, papai? Se sente bem? O que descobriram sobre o enlutado? Nada. Não sabíamos que o senhor queria que verificássemos isso. Esse não é o cara que manda as coroas de flores todos os anos? Sim. E talvez não seja um homem. Pode ser também uma mulher. Eu quero que você descubra imediatamente quem é e o que ele quer com esses presentinhos. Claro, pai. Conte com isso, ok? A propósito, os novos catálogos já estão prontos. Estão muito bonitos. Veja o seu mesmo. E bem. Ei, o que você queria falar comigo? Eu? Eu não queria falar nada com você. Claro que queria. Se foi minha sala quando eu estava com a Astrid e... Olha, você pode beijar quem você quiser. Isso não me interessa nem um pouco, nem um pouquinho assim, ó, nem um pouquinho. É que eu não vim falar sobre o beijo que a Astrid me deu, mas sobre o que você queria falar. Tá. Você está com ciúmes? Olha, se você não quer que eu jogue todas essas caixas em você, me deixe em paz. O que eu ia te falar era uma besteira, não tinha sentido, então não importa. Pode sair beijando qualquer mulher que cruze seu caminho. Vai, pode ir. Sai! Sai! Ou senão eu tiro você daqui a pontapés, Max. Tá vendo? Essa é a atitude que eu não gosto em você. Eu não posso conversar com você sobre nada que você já fica na defensiva. O que você tem contra mim, hein? Vengo con el pecho acelerado y una sonrisa que delata. Não se aproxime porque eu não respondo por mim, Max. Tudo que você faz é agarrar e beijar mulheres, né? Não pode ser. Você realmente está com ciúmes, não? Mas o que há de errado com você? Não seja ridículo! Como eu vou sentir ciúmes de você, uma coxa de frango seco? Vai pra sua sala despreocupado e me deixa aqui sossegada, ok? Eu não vou embora até que você me conte pra que foi me procurar. Nada.
Eu fui perguntar ao Sr. Ezequiel pela Rosa Blanco e ele me disse que não sabia nada. Me disse pra não incomodá-lo mais e que eu não fosse intrometida. Foi isso, tá bom? Uma besteira, tá? Camila, eu vou te ajudar a procurar a sua mãe. E se for essa tal de Rosa Blanco, nós vamos descobrir juntos. Ok? Vai. Confia em mim, fica tranquila. Chega de brigas. Promete? Tudo bem. Prometido. Mas você tem que me prometer que não vai mais me incomodar. Porque eu sou como uma colmeia de abelhas. Se não quiser ser picado, então não mexa comigo. Sim, os catálogos estão perfeitos. Pelo menos superam a campanha anterior. Ok, então podemos distribuir de uma vez? Sim, leva pro salão Glamour, da rede da Sheila Pérez. Uhum. Ela está esperando por eles. O pai mandou alguns pelo Roger, mas não gostou porque estavam muito velhos. Tá bom. Sebastian. Alô, Sebastian. Você quer me encontrar na congregação dos dominicanos? Sim. Sim, eu sei qual é a nossa igreja, a Virgem do Vale. Está bem. Nos encontramos lá. Amélia, você não vai ver esse miserável, certo? É um padre e quer falar comigo. Eu te juro que se cara te fizer algum mal, eu vou esquecer que ele é um padre e vou matá-lo. Olá, amiga, tudo bem? Não. Vou precisar ligar para a mascarada para que me mandem uma distribuidora? Que não cheire a comida de rua. Eu vim falar com a minha irmã Sheila. E hoje não estou de bom humor, então não me provoque, porque senão você vai levar. Primeiro, aquela placa ali diz que neste salão não são permitidos animais. Segundo, você não precisa ser encontrada, porque todo mundo sabe que você é uma perdida há muitos anos. E eu com a vontade que estou de descontar essa raiva em alguém é que não tenho contribuidor! Separem! Ai, me ajuda! Me ajuda! Ai, me ajuda! Me ajuda! Ai! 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 Desgraçada! Rata! Desconto! Cachorra de duas patas! Desgraçada! Vou mandar a mascarada te botar na rua! Você adora continuar brigando com ela, fazendo escândalo em todos os lugares. Ai, chega, Sueli, chega! Ai, não briga mais comigo porque já estou no meu limite. É que eu estou me sentindo irritada, decepcionada, frustrada e uma série de outras coisas muito ruins. Por que você não quer voltar pra mascarada? O que te aconteceu lá? Ninguém me ajuda a encontrar a Rosa Blanco. Todo mundo me dá voltas e o Max é o idiota. Ao invés de me ajudar, não. Fica beijando a estúpida da Astrid. Oh. É por isso a sua raiva? Porque está irritada e com ciúme do Max? Camila, por que você não beija tão bem? Qual é o seu problema, Sueli? Por acaso foi isso que te ensinei? Tudo pra você é romance. Desculpa. O que é isso? Mas foi você que começou com o assunto. Falando que o Max estava beijando uma tal de Astrid. Me fala, o que tem esse comentário a ver com Rosa Blanco? Nada! Você está com ciúmes e pronto! Não é ciúmes! Não é ciúmes! Sim, é ciúmes, Camila! Sim, é ciúmes! Está apaixonada pelo Max e se incomoda em vê-lo beijando outra pessoa. E pronto, acaba de confessar. É a primeira vez que vejo a Camila tão irritada por um homem. Será que dessa vez realmente se apaixonou? E Sebastian já se vestiu de homem ou continua com aquele vestidinho? Sebastian já é um homem adulto? Com ou sem batina? Eu não sei o que dói mais. Que eu tenha gasto o dinheiro que mandei para que ele se tornasse um padre? Ou ter me feito de idiota, me enganando todo esse tempo? Ai, meu Deus, Ezequiel. Como você quer que seus filhos confiem em você se você é um chefe com eles, A única coisa que você faz é dar ordem e esperar que eles as cumpram. Você não se preocupe em magoá-los. Sentimentos são para adolescentes, Otávia.
Os filhos de Ezequiel Lopes Mendes têm que ser homens fortes e sérios. Não ficar se escondendo como garotinhas de colégio. Tá bom, e o que você pensa em fazer com Sebastian? Tirar seu sobrenome? Olá, olá. Olá, mas olha ela. Eu não tinha te visto direito, você tá bonita. Obrigada. O que foi? Começa a chorar porque eu só estava te elogiando. Olha. Oi. A Sheila não vai poder te receber agora porque está entrevistando uma garota. Se quiser deixar um recadinho. Ainda não temos ninguém para substituir a vampira, mendiga e sarnenta da Camila. Então que cada um pegue seus cabelos e deixe o salão limpíssimo, hein? Assim como suas contas antes do fechamento. Então assim, hein? Ai, meu lindo! Ai! Ai! O que você faz aqui? Ai, que emoção! Eu não sei o que acontece quando você vem pra cá, minha feminilidade se aflora, fico toda nervosa, suando à toa. Eu? Custa muito você me receber assim? Sheila, eu vim te trazer novos catálogos e confirmar que o acordo continua de pé. Ah, claro. Sim? Claro, tudo continua de pé. E o que isso faz aqui? Ai. Ai. Me desculpe, eu tropecei e caiu. Bem, mas de qualquer maneira, tudo isso é lixo mesmo, não é? Eu aconselho que coloquem direto na lixeira. Ai, mas que cara arrogante. É um Aragão da Rosa. E como sabe que eu já tenho negócios com os Lopes Mendes, agora eu fico entre a cruz e a espada. E a espada não é do tipo que eu gosto. Sebastian, você tá aí? Amélia, eu não sabia que tinha chegado. Bom, já que está aí, eu estou desse lado. Preciso me confessar para que tire toda essa dor que sinto por dentro. Me perdoa, padre. Porque eu pequei. Estou completamente apaixonada por um padre. Con una maleta llena de canciones. Ahí vengo con un millar de promesas. Y junto a ello mis caricias. Preciso falar e que tudo fique em segredo de confissão. Por favor, não me rejeite. Amélia, preciso saber como você se sente. Me sinto mal. Arrasada por dentro, com meus sentimentos destruídos. Com vontade de te odiar, mas também de te amar. Estou apaixonada por você, sempre estive. E mesmo eu esperando você como uma estúpida, percebi que você é o homem que eu amo, desejo e preciso na minha vida. Nosso amor não pode morrer assim, porque você decidiu enterrá-lo em uma batina e pronto. Como eu fico como uma mulher que tem sentimentos e que te ama? Por que fez isso comigo? Amélia, eu só posso dizer que sinto cala muito... Cala a boca! Se você não vai me dizer que fez tudo isso para que nossas famílias nos deixem viver esse amor em paz, então não diga nada. Estou com raiva porque eu não posso mudar o que você fez. E tenho inveja dele. Porque pode mais que o meu amor por você. Se meu pai não gostou da arte ou da montagem, bastava dizer, não se comportar como um ogro e rasgar todo o trabalho. Realmente, estou muito envergonhada com isso e te peço desculpas. Que número é esse? Alô? Oi. Sou eu, José Antônio. Como consegui meu telefone, estranho? Quero te ver novamente. Então, você pode vir ao meu trabalho. Trabalho na Mascarada. Sabe onde fica? Bem, descubra. Então venha que eu te mostro tudo o que fazemos aqui. Então você tem um grande amigo? Senhor Celso, não quero ser grosseira. Mas isso é um assunto meu. Sim, claro. A grosseria foi da minha parte.
Bem, mas o que esse senhor quer comigo? Mas que homem chato! E seu filho? Ah, eu adoro! E você, neste pouco tempo em que nós nos conhecemos, eu já tenho por você um carinho enorme. Por isso, eu gostaria de lhe perguntar se... se você concorda que eu e o Max tenhamos uma relação? Para mim, sua opinião é muito importante. O que posso dizer, Astrid? Na verdade, eu gostaria que vocês formalizassem a relação. E, é bem, sim, eu confesso que algum dia ainda gostaria de ter netos. Ah, ai! Ai, Marcelina! Marcelina, obrigada! Ai, é que eu gosto muito de você! Por favor, Amélia, me deixe ajudá-la. A última coisa que quero nesse mundo te fazer sofrer. Me olhe como um servo de Deus que... Eu não quero nenhum servo de Deus, Sebastian. Eu quero você como homem. Você não entende que me destrói ficar na sua frente e não poder te beijar? Te disse que a Amélia estava aqui. Não, pai. É, eu vou ficar aqui, assim o senhor pode me quebrar a cara na frente de todos. Não haja como uma menina. E deixa de choradeira. E vê se volta lá pra casa. E pode ser que eu te dê mais uma bufetada, ouviu? Não, pai, não. E eu vim trabalhar no que sempre trabalhei e é isso que eu vou fazer. Filho, veja que você não pode fazer nenhum trabalho bem. Você é um doente. Você precisa começar a se cuidar. E eu não vou pagar ninguém pra ser a sua babá. Pai, eu estou tomando meus remédios. Me disse o mesmo da outra vez. E teve um ataque em plena rua. Ainda bem que você estava com o Xavier. Pai, eu te imploro. Eu estou medicado, não vou ter outro ataque. Não percebe que se eu ficar em casa trancado, eu vou ficar louco? Eu quero ser útil, que o senhor se orgulhe de mim. Que não me olhe com essa cara de pena, como está fazendo agora. Eu quero, pai, que o senhor me queira. Do mesmo jeito que quer a Júlia, o Xavier ou o Max. Eu quero que o senhor me queira, pai. Só isso. Garoto bobo. Quem disse pra você que eu não te quero? O que acontece é que se acontecer alguma coisa com você, eu jamais vou me perdoar. Por isso que eu cuido tanto de você. Mas tudo bem. Tudo bem. Deixa de choradeira. E comece a trabalhar. Mas olha bem. Não se esqueça de tomar os seus remédios, tá? Obrigado, pai. Prometo que não vou lhe decepcionar. Obrigado. O importante é que aprenda a lição, viu? Você não sabe o quanto nós gostamos da Amélia. E não vamos deixar que um farsante como você continue lhe fazendo mal. Então se prepare, Padreco. Porque vamos cobrar bem alto cada lágrima que a minha prima derramou por você. Então, espero que você já tenha se confessado. Caso contrário, não vão te receber lá em cima. Eu sou um sacerdote, mas também sou um homem e não tenho medo de vocês. Ah, sim. Só peço, por favor, que respeitem a casa de Deus. Quem disse eu? Me disse pra vir e eu vim. Vem comigo. Quero te mostrar tudo o que fazemos aqui. E talvez ainda conheça meu pai. Chega por hoje. Já fiz todas as minhas entregas. Estou pregada. Pega, nos vemos amanhã. Se comporta bem, hein? Estava te esperando. Eu? Te devo algo? Sim. Desde que você foi, eu não fiz outra coisa a não ser pensar em você. E no que aconteceu. E o que aconteceu? Porque que eu saiba, não aconteceu nada. Não, você está certo.
Ainda não aconteceu nada. Mas é porque eu estive mentindo pra mim mesmo desde a hora que eu te conheci. Eu não tenho culpa se você é um mentiroso. Digo, com você mesmo, né? Bem, mas não mais. Camila, eu não posso continuar escondendo o que eu sinto. Que me levanto todos os dias pensando em você. E que venho correndo para o trabalho apenas pra te ver. E quero passar o dia com você, que seja entregando mercadorias. Eu estou apaixonado por você. E a única coisa que falta pra eu ser feliz é que você também me diga que sim. Que também está apaixonada e que deseja ter algo comigo. Que eu... o quê? Você sente o mesmo por mim? Camila. Você quer namorar comigo? Que escribí para desahogar en todo este amor.